primeiro dublezinho do dia. Dois tucunarezinhos. Olha que beleza. Praticamente iguais os dois, ó. Que lindo, ó. Carinha dele, ó. Bonito, né? Olha, peixe top. Haha! Chique, pesca de tucunaré aqui no programa Dicas de Pescador. Você que nunca pescou tucunaré e tem vontade de pescar, de começar a pescar esse peixe aqui, venha conhecer aqui Presidente Epitácio, Pousada do Sossego. Olha, pessoal, que bacana, né, esse pescaria de tucunaré, né? Tô aqui pescando em Presidente Epitácio, né? Nosso piloteiro aqui, o Rogério. Rogério, é comum pegar bastante dublezinho assim, desse tucunaré isso, de 600, 700 gramas, né? Isso geralmente é normal. É. Sempre costuma pegar mesmo. E aí o azulão é mais no... O azulão é um peixe mais arisco, mais veaco, né? É. Geralmente é um peixe que costuma bater mais na base da tarde, quando ele não ataca na parte da manhã. É. Mas sempre quando entra uns bonitos. O programa Dicas do Pescador, o canal aí, quem acompanha o nosso canal, sabe que toda pescaria assim a gente tenta extrair alguma coisa dos piloteiros, dos guias, porque eles são muito experientes, pessoal, na pesca do tucunaré. Então, eu sempre fico explorando o conhecimento deles, para poder passar o conhecimento para vocês. Não é, eu não sei tudo, não. É Dicas de Pescador, ele passa a dica para mim e eu transfiro para vocês. Então, assim, eu estava conversando com ele, né? E falei assim: Rogério, o que você acha assim que os pescadores trabalham na isca artificial que poderia dar mais resultado, né? Aí ele estava me falando que no trabalhar a isca, nunca trabalhar a isca muito rápido, é isso, Rogério? Isso, com certeza. Trabalhar numa sequência de toques mais lento. Mais lento para a isca trabalhar mais, né? Você manejar ela mais devagar e ela ter aquele trabalho mais adequado para o peixe atacar. Talvez você trabalha muito rápido, o peixe... Ele não alcança a isca, aproxima do barco. É, se o cara recolhe muito rápido, o azulão tudo bem, ele vai atacar, mas de repente a hora que ele vê a isca já passou igual um foguete na frente dele. Isso mesmo. Outra coisa também, por que nós pegamos dublê aqui? Isso é interessante compartilhar com vocês. Ele pegou o peixe, né? Ele estava na ponta do barco aqui, ele arremessou a isca artificial e ele pegou um tucunarézinho. Eu falei, não tira não. Deixa o tucunaré na água. Aí ele soltou a linha, o tucunaré estava pego. Aí eu joguei um pouquinho a minha isca para frente da dele, vim trabalhando bem lentamente e aí tchum, pegou o outro. Isso é isso. Mesmo. Então, o tucunaré, quando você pega um tucunaré, os outros tucunarés acompanham ele. Acompanhando. É isso? Isso mesmo. Então, assim, por exemplo, se você acha um, você segura o tucunaré que você pegou. E o cardume ali aproxima. Aí o cardume vai aproximar. Então você arremessa um pouco para frente, vem trabalhando a isca. A hora que chega perto, o outro pega. Então aí acaba pegando dublê. Às vezes pega casal, pega, né? Com certeza. Obrigado pelas informações e pelas dicas para a gente poder passar para o pessoal lá. Isso é legal, não é, pessoal? A pescaria. Não é só chegar aqui, pegar o peixe, falar assim, pô, o Pancieri sabe pescar, pega. Não é nada disso, gente. Quem conhece o nosso canal aí sabe que não somos assim. A gente é informação mesmo. É trazer conteúdo dentro do programa. Não adianta mostrar programa, só o cara chega lá, pega peixe, ó, peixe e tal. Isso daí é legal. Só que quando eu comecei com a pescaria, eu não tinha informação. Ó, como que pega esse peixe aí, tal tucunaré? Os caras é com minhoca, ou outro, não, é com peixe. Mas é pedaço de peixe ou peixe vivo? Entendeu? Então, assim, quanto mais informação, né? Quanto mais informação, o pescador tem mais sucesso na pescaria, né? Aquele exemplo, né? Você poder pegar ele, soltar,
a dica, aquela informação, como é que se faz, como que não faz, né? E o interessante, a gente sempre salienta isso. As crianças que estão assistindo o programa Dicas de Pescador, os adolescentes, vocês são o futuro da pesca esportiva do Brasil. Eu já estou com 50 anos, daqui a um tempo a minha época vai passar e a gente vai deixar essa lição aqui para vocês. Vocês vão dar continuidade a esse trabalho. Quando eu era criança, matava-se muito passarinho com estilingue. Eu vou deixar isso aqui, eu tenho tempo no canal para pôr isso aqui, eu vou deixar esse depoimento. Quando eu era criança, era comum a gente do sítio matar passarinho com estilingue. Carlão, o que que tem a ver passarinho, estilingue com pescaria? Eu vou explicar. Hoje em dia, a gente começou com a pesca esportiva, pegar o tucunaré e soltar os peixes, o pessoal fala, isso é loucura. Assim como eu era criança, pegava o estilingue e matava, hoje é crime ambiental matar um passarinho, entendeu? Então aumentou muito o número de passarinhos, não é isso? Isso é verdade. Rogério? Com certeza. O peixe é a mesma coisa, gente. Se a gente deixar os peixes aqui e não matá-los, vai aumentar muito a quantidade de peixes. Então os jovens, as crianças que estão assistindo o Dica de Pescador, leve essa mensagem para frente. Vamos pescar e soltar para que os filhos de vocês, crianças que estão assistindo, vão ter muito mais possibilidade de pegar muito mais peixes do que nós. Porque aqui no estado de São Paulo está mais difícil pegar os peixes. Peixes grandes, eu falo, né? Peixes pequenos até tem. Mas se a gente levar essa ideia do pesca e solte para frente, eu acredito em vocês, jovens e crianças que estão assistindo o nosso canal Dica de Pescador. Essa mensagem é para vocês. Vamos pescar e soltar para que os seus filhos e os seus netos possam poder sentir essa emoção de pegar um peixe e soltar. Certo, seu Rogério? Certinho. Falou bonito. Falou bonito? Olha, eu falei bonito, gente. Vamos pescar, gente? Fica uma dica do pescador para vocês aí. Vamos pescar? Vem com o pescador. Só alegria nesta pescaria, vamos viajar. Quero ver o douradão saltando, piapara puxando. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco, canoa, poito na lagoa, bem longe da cidade, contemplando a mãe natureza com suas belezas e lindas paisagens. Filho de pescador, te convido, vem junto comigo, uma felicidade. Aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família ao lado meu parceiro e meu amado pai. Rio abaixo, eu vou pensando nela, esta mulher tão bela. Mais um dublê, gente. Não são os mesmos peixes, ó. Mais um dublê. Coisa linda, né? A gente tá pescando, escutando os franguinhos d'água cantando, passarinho. É muito legal, cara. É muito bacana. Olha que cena fantástica. Ó, o machinho e a fêmea. Pegamos o casal aqui, ó. Só que a gente vai soltar os dois, né? Soltar os dois peixes novamente. O que eu tava falando aqui é que legal pescar. Que legal você conhecer o hábito do peixe, né? Isso é importantíssimo para você ter sucesso na sua pescaria. Quando você conhece o hábito do peixe, fica mais fácil você capturá-los, né? Mas não perco peixe, não. Mato Grosso do Sul, Amazônia e as belas colônias, nossa tradição. São momentos jamais esquecidos, dias vividos, riquezas do meu chão. Sou pescador e amo o que faço, meu desembaraço é na linha de anzol.
sol. Vem comigo. Muitos pescadores me perguntam: Carlão, por que que você usa luva para pescar o tucunaré? É que o tucunaré ele não tem dentição. E o que que acontece? A gente acaba colocando o dedo dentro da boca dele para segurar, né? No final da pescaria, o dedo tá tudo raspado, é uma lixa. Nossa, machuca muito. Então você vai pescar 2, 3, 4 dias, se você não proteger a sua mão, aí vai ficar com dor na mão, vai ficar tudo vermelho a sua pele. Ele não machuca a carne, ele machuca a pele, né? Então, com a luva, essa parte aqui fica na parte áspera da boca dele. Então, quando você coloca na boca do tucunaré assim, ó, aí você segura assim e a luva fica na parte áspera da boca dele. Então, não machuca a mão do pescador, tá bom? Na hora que eu peguei o peixe, eu comentei e eu quero salientar isso daí, reforçar o que eu falei. Quando você pesca determinado peixe, busque o conhecimento do hábito do peixe. Você conhecendo o hábito do peixe, faz a diferença na hora que você captura o peixe, né? Então, eu passei uma informação agora de pouco sobre se você pegar o peixe, né? Você segura, você pega um peixe, você segura dentro d'água e o outro parceiro arremessa para trás dele e pega. Pegamos 2 dublês já, né? E não são peixes grandes, mas é muito, muito divertido pescar o tucunaré. Então a gente vai continuar, nós vamos dar uma priorizada, ver se a gente pega um peixe maior. Mas só de pegar essa quantidade de peixe aqui em Presidente Pitácio, eu estou muito contente em trazer essas informações para vocês aí. Estou me divertindo bastante. E é muito, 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 muito legal. Muito, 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 muito legal. Vamos continuar com o programa Dicas de Pescador Pesca Tucunaré aqui em Presidente Pitácio. Vamos pescar? Vem com o pescador. Olha, esse ângulo é top. Ó, ocelos. Ó, que peixe, ó. Parece câmera lenta. Ó. Como se tivesse voltado em câmera lenta. Ó. Ó, câmera lenta. Pescador tem cada um, não? Top, hein? Lindo. Olha só que pôr do sol bonito. E nós estamos atrás do nosso troféuzão. Um azulão. Ou um tucunaré amarelo bem bonito. Pescaria assim, gente. Finalzinho da tarde, entra o grandão e a gente, ó, comemora. Vamos pescar? Vem com o pescador. Thank you.
mais um dublê. Olha aí, tudo tucunaré pequeno. Tucunaré pequeno. Tá ventando muito hoje, ventando muito. Hoje tá difícil pescar, hein, ó. Vou soltar aqui, ó. Tá ventando bastante, eu vou tirar o outro tucunaré aqui, ó. Olha aí. Bonito. Eu acho que mais do que pescar, pegar peixe grande, se você pegar em quantidade, olha, é muito bacana a pescaria, né? É lógico que toda vez que a gente pesca, a gente quer pegar um peixe grande para trazer a imagem para vocês aí. Mas às vezes isso não acontece. Não é sempre que a gente pega um peixe grande. E isso é normal na pescaria, pessoal. Olha, nós vamos se despedindo de vocês, desse programa, né? Com esse pôr do sol maravilhoso aí, né? Nós vamos ficando por aqui essa semana, pessoal. Mas nós vamos continuar aqui, primeiro dia nosso. Nós vamos continuar gravando aqui em Epitácio, né? E trazer mais reportagens para vocês, tá bom? Nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem tem mais programa Dica de Pescador com o slogan que todo mundo já conhece. Quebra a vara, mas não perde o peixe. Abraço a todos. Tchau. Olha, que lindo. Pescador, são dicas de pescador.